E aí pessoal, beleza? Meto bala aqui com mais um vídeo de Dark Souls Remaster e hoje vou trazer uma dica aqui para vocês de como conseguir o set do Paladino. Então, bora lá. Partindo aqui dessa fogueira aqui da Tumba dos Gigantes, é só fazer o caminho conforme o vídeo. Lembrando que vocês têm que estar aí humano, tá? Para poder ser invadido pelo Paladino. A gente vai ter que enfrentar ele e em seguida a gente vai até a Tumba do Lord Nitto. Mata ele e aí sim vocês têm acesso aí ao set, beleza? Vocês pegam o set completo. Esse set, pessoal, é muito bom, tá? Porque ele tem uma resistência enorme aí contra maldição, tá? Então ele é um set muito bom para, por exemplo, você enfrentar o Seth Descaleless, que no caso é um dos lords aqui do jogo. Então é muito bom aí vocês pegar esse set, beleza? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele gostei para ajudar o canal. Se não for inscrito, se inscreva para acompanhar os próximos vídeos. Então, segue o vídeo aí.